Gravando. Três, dois, um. Casa de Tiririca pega fogo! E não sobra nenhum livro. As tardes da TV brasileira estão cada vez pior. Eles têm, estreia um novo programa. Polícia faz greve na Bahia. E bandidos antecipam a folia. Bispo de Macedo exorciza mais um. Mas tem a chuva. Você tá rindo, não? Não, passa mal, passa mal. Não, é porque esse negócio de chuva é engraçado. Você tá rindo da hora. Agora nós vamos ver você.